Jason. Lá o que há fugindo já. Jason. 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 Tá que piaço. Jason, não devias andar por aí sozinho, sabes? Hoje há montes de gente por aí. Por favor, pai, dás-me um. Queria tanto ter um. Por favor, pai, vá lá. Ok, vamos comprar um balão. Fixe! Ei, meu! Como é que te chamas? Jason. Qual é o balão que queres, Jason? O vermelho. Aqui tens. São $2, senhor. Jason, espera por mim. Espera pelo pai, filho. Isto está muito cheio. Vai, cara. Ah, vou perder o carro agora. E comprou. É impossível experimentar um par de sapatos com esta confusão. Onde está o Jason? Ele estava aqui há um segundo, comprei-lhe um balão e quando me virei tinha desaparecido. Desaparecido? O que é que queres dizer com isso? Fica aqui, eu vou buscá-lo. Volte já. Jason! Preciso de descer já, ou vou perdê-lo no meio da multidão. Jason! Ah, tá. Aqui. Jason! Jason! Tá lá, ó. Jason! Ei, meu! Ei, tem cuidado, tá? Ei, meu! Jason! Jason! Jason, caramba, assustaste-me mesmo. Cheio, piado. Merda! Jason! Fica aí. Mãe! Não! Jason! Não! Jason, oh meu Deus, não! Não, oh meu Deus!
2 anos. Olá, Sean. Olá, pai. Sei que ele não gosta quando é o último a sair da escola. Chuva forte. Há semanas que não passa disto. Parece que ele não quer conversar. Estou atrasado. Outra vez. John ainda não fez os trabalhos de casa. Que tal brincarmos os dois um bocado? Eu prefiro ver televisão. John, queres fazer já os trabalhos de casa? Por favor, pai, deixa-me ver mais um bocadinho de televisão. Eu faço mais logo, ok? Está bem, eu já volto aqui um bocado. Trabalho de casa, jantar e cama. Acho que eu consigo fazer isso. O cara ia fazer um bagulho pro guri. Origami Killer. Está sendo origami ataca novamente. Sétima vítima identificada. A polícia confirmou que a metodologia. Oh, eu não consegui ler, cara.
Quando os pais chegaram da igreja, todos os seus filhos tinham desaparecido. Procuraram e chamaram-nos, choraram e imploraram, mas tudo foi em vão. As crianças nunca mais foram vistas. O que o pé tá fazendo lá? Ah, o pé viu todo o bagulho. Vamos descer lá, vamos descer. A Grace tem o chão neste fim de semana. Ele parece estar ansioso para voltar para a mãe. Sean, queres fazer já os trabalhos de casa? Por favor, pai, deixa-me ver mais um bocadinho de televisão. Eu faço mais logo, ok? Não, agora. Eu acho que devias tratar já disso. Assim fica feito e pronto. Agora vai buscar a mala e prepara as tuas coisas na cozinha. Eu ajudo-te. Oi, não me empurra, piá. Pai, já acabei. Posso ir ver televisão?
deixa-me lá ver isso. Muito bem. Parece que estás pronto. Podes ir. É rápido. São horas de jantar. É melhor fazer qualquer coisa para o Sean. Vende bem as coisas. Se ele não pediu nada, deve ser porque não tem fome. Queres que te traga o jantar? Oh, sim. Tenho muita fome. Certo. Eu vou ver o que é que se arranja. Chame-te quando estiver pronto. Já podes vir, Sean. A comida está pronta. Estou a ir. Bora. Caramba, desliga a TV. Como é que vais na escola? A professora é fixe? Está tudo bem, pai. Então, queres conversar um bocado? Falar sobre o quê? Não sei, sobre ti, sobre os teus amigos. Como é que vão as coisas? Está tudo bem. Vá lá, Sean. Toca a deitar. Ainda não estou cansado. Posso ficar mais um bocadinho? Não. Não, isso não é muito boa ideia, pois não. Para amanhã tens escola. E precisas de ir dormir. Está bem, eu vou. Não vens comigo? Vá, lava os dentes e veste o pijama. Eu já volto.
motor aqui. Boa noite, Sean. O meu ursinho. Eu não tenho o meu ursinho, pai. Deves tê-lo deixado alguns pela casa. Faz alguma ideia de onde é que poderá estar? Não, pai. Por favor, não posso dormir sem ele. Está bem, eu vou dar uma vista de olhos e vejo se o encontro, está bem? O Sean quer o ursinho. Deve ter ficado algures por aqui. Obrigado, pai. Boa noite, Sean. Boa noite. Pai? Sim? Porquê que estás tão triste? Acho que só preciso de algum tempo para as coisas voltarem a ser como eram. Sabes, pai, aquilo que aconteceu ao Jason, tu não tiveste culpa. Boa noite, Sean.
essa, velho? Aqui é onde começa a demo dele. Já vou terminar aqui então, daí continuamos por aqui. Essa parte é tri pra caralho. Laura Winter? E era isso aí.